Olá, boa noite. O boletim em tempo deste sábado está começando. No início da manhã de hoje, um homem estuprou e degolou uma jovem de 13 anos. Ele estava sob efeito de drogas e foi espancado por moradores do local até a morte. O crime chocou os moradores do Novo Reino 2 pela crueldade. Segundo testemunhas, por volta das 5h30 da manhã deste sábado, Juliana Lima Rodrigues, de 13 anos de idade, voltava de uma festa e passava aqui pela rua Benedito Lira, no Novo Reino 2, onde morava. Foi quando o suspeito a arrastou até esse terreno baldio, aqui onde há um matagal. No local, ela ainda chegou a travar uma luta corporal com ele, mas ele a estuprou e a degolou. Quando a gente foi ver, ela estava sem roupa já e com o pescoço para fora, assim, tinha um degolado enfiado o vidro nela, no pescoço dela. Mas realmente a gente não sabe o que aconteceu ainda. Segundo a polícia, o suspeito, identificado como Edivan da Silva, de 38 anos, era usuário de drogas e estava sob efeito de entorpecentes. Depois do crime, ele ainda teria batido na própria mãe. Assim que souberam do crime, os vizinhos de Juliana se reuniram e perseguiram Edivan. Ele correu por cima dos telhados das casas, quebrando vários deles, até cair nesta casa, na rua Ângelo Bittencourt, onde dormia Dona Marivone e os dois netos pequenos. Ele pegou, entrou e varou o telhado aí de casa. Aí eu tava com meus dois netos, só que eu trouxe meus dois netos e voltei. Aí quando o pessoal invadiu, já estiveram invadindo com tudo que foi arma aí. Aí eu fiquei presa para dentro do quarto lá e eles matando o cara lá, não tinha como sair. Aí eu fiquei lá, presa. Dentro da casa, populares espancaram o suspeito até a morte. A população estava bastante exaltada. Segundo aí algumas pessoas, foram vistas aí várias pessoas na rua com pau, pedras, teçado, né, andando na rua aí atrás dele. Então não é possível precisar quem foi. No início da manhã, alguns moradores arrumavam os telhados das casas. A população chegou a comemorar quando o corpo do suspeito foi removido pelo Instituto Médico Legal. O caso foi registrado no 4º Distrito Policial, no Grande Vitória, zona leste da capital. O ônibus que atropelou e matou uma mulher ontem na zona norte de Manaus está com o licenciamento atrasado, segundo o Detran. O corpo da vítima foi enterrado hoje. O corpo de Tatiana Damião foi velado nesta igreja, no Alvorada, bairro onde ela morava. A família diz não ter recebido nenhum tipo de assistência da empresa, dona do ônibus, até agora. E vai cobrar justiça. Falta de fiscalização do Detran, falta de fiscalização da prefeitura, veículo irregular. A empresa também não dá manutenção devida ao transporte coletivo. A técnica de enfermagem morreu ontem em um acidente no João Paulo, zona norte da capital. O motorista do ônibus da linha 329, da Açaí Transportes, perdeu o controle da direção na ladeira, bateu em um poste de energia elétrica e atropelou Tatiana, que estava na parada de ônibus. Ela ainda conseguiu empurrar a mãe e a irmã, que escaparam. O ônibus está com o licenciamento vencido desde o ano passado, segundo o Detran, e vinha apresentando problemas na direção. Já o motorista está com habilitação regular. O motorista Joel Nogueira dos Santos, de 35 anos, foi ouvido ontem mesmo aqui na delegacia. Ele disse em depoimento que desviou de um buraco e que já tinha comunicado a empresa do problema no ônibus. A Polícia Civil não deu detalhes sobre o depoimento dele. No local do acidente, o sábado foi dia de reparos. O poste de energia elétrica já foi substituído. E nesta casa, que teve parte do muro destruída, os moradores improvisaram uma proteção para que ele não desabe de vez. A dona Vânia espera da empresa de transportes ajuda para reconstruir. Eles não falaram nada até agora e não disseram nada. O pior já aconteceu. Ontem, moradores da área chegaram a fazer uma manifestação para pedir melhorias no transporte coletivo e a retirada da linha 329. Os ônibus que haviam parado ontem já voltaram a circular no bairro. No segundo dia de interdição da Avenida Djalma Batista por conta das obras de drenagem, agentes de trânsito orientam os motoristas sobre os desvios e alertam sobre a faixa azul que está liberada na Avenida Constantino Neri.
Avenida Djalma Batista praticamente sem trânsito. Por aqui tem sido a melhor rota para os motoristas desde o início das obras de drenagem no local. Tanto no sentido bairro-centro, quanto de quem vem do centro para os bairros. Mas quem passa pela Djalma ainda reclama dos transtornos causados pela obra. Está um pouco complicado, né? Porque a gente agora tem que fazer um desvio. Aqui seria muito melhor o fluxo, mas infelizmente aconteceu isso daí. Mas que bom que já estão resolvendo, né? Deus quiser, vai dar tudo certo aí. Vamos já atravessar de novo aqui na Djalma. A previsão é de que a obra continue até o início da semana. Quem vem do centro deve dobrar à direita na rua Pará, no Vieira Alves, e em seguida à esquerda para ter acesso a João Valério. Depois, seguir à direita novamente pela Djalma para acessar os bairros. Quem vem dos bairros deve dobrar à direita na rua João Valério e em seguida à esquerda na Constantino Neri para ter acesso ao centro. 25 agentes de trânsito orientam os motoristas no local e lembram que a faixa azul nos dois sentidos da Avenida Constantino Neri estão liberadas até o término da obra. Não tenham medo, condutores, de usar a faixa azul, porque ela está liberada, mesmo vendo o agente, não tem problema nenhum. Os postos estão montados devidamente com os agentes para orientar. Não está tendo autuações, é só orientar a maior parte para que isso aqui possa fluir. Calçadas e asfalto estavam desabando no local. Por esse motivo, a obra é feita em caráter emergencial. Trabalhadores da Secretaria Municipal de Infraestrutura fazem a troca da tubulação que já existia há mais de 40 anos. A Secretaria de Estado da Saúde confirmou 5 casos suspeitos de sarampo e estão sob investigação aqui em Manaus. 2 outros pacientes, sendo um de Anori e o outro da capital, foram descartados. Os pacientes estão em observação. São crianças menores de 1 ano e elas foram transferidas para a Fundação de Medicina Tropical e são moradores da Zona Norte. O diretor-presidente da Fundação de Vigilância em Saúde, Bernardino Albuquerque, informou que até o momento nenhum dos casos suspeitos tem confirmação definitiva de sarampo. E quem gosta de games pode curtir uma programação especial com várias atrações num shopping na zona centro-sul da cidade. O Nerd Ride vai até o fim de semana que vem. A diversão por aqui começa com música e dança. Até o próximo fim de semana, este shopping na zona centro-sul de Manaus recebe um evento gratuito de games voltado para todas as idades. Sextas, sábados e domingos, das 3 da tarde até as 10 da noite. Quem se identifica com as atrações que tem aqui, vim pra cá se divertir, tudo gratuito. É só mesmo atrair o pessoal pra cá e jogar, brincar, isso aí. Por aqui tem exposição de miniaturas e quadrinhos, além de personagens de desenhos animados e uma área reservada só para os amantes dos videogames. Para quem gosta de autorama, pode vir brincar também. É uma brincadeira de adulto, né? Então a sensação é muito boa de competição. Apesar de estar todo mundo entre amigos, tem competição. Nós participamos, vamos fazer hoje aqui no shopping uma competição que vai valer troféus, medalhas. A expectativa é receber 4 mil pessoas até o fim do evento. Lembrando que tudo é gratuito. A gente fica por aqui. Uma ótima noite para você.